participar do programa Por Dentro do Governo, o diretor do Denatran, Elmer Vicenzi, lembrou que apenas 27% dos municípios brasileiros estão ligados ao Sistema Nacional de Trânsito e que essa integração vai ser fortalecida. É a porta de entrada do município para o mundo do trânsito, para o Sistema Nacional de Trânsito, é o Conselho Estadual de Trânsito. O Conselho Estadual de Trânsito, ele precisa ser melhor robustecido, precisa ser fortalecido. E o Conselho Nacional de Trânsito, ele veio com uma proposta diferenciada para dar uma maior musculatura ao Conselho Estadual de Trânsito e, com isso, apoiar todos os municípios. A resolução, a gente trouxe aí a resolução 688, e que ela vai entrar em vigor a partir de março de 2018, ela aumenta as diretrizes de recursos humanos, recursos financeiros para o Conselho Estadual de Trânsito. E para ele poder auxiliar, estar junto com os municípios, enfrentar esses problemas, não só de uma engenharia de tráfego, mas também de educação e fiscalização. O município, ele tem que enxergar que não é um ônus ele cuidar do trânsito. E, pelo contrário, ele vai trazer um benefício para a população muito mais perto e cabe ele criar essas parcerias junto com a população de transparência na gestão do trânsito e está aberto. Está aberto a toda a população para receber as sugestões, receber as críticas e só assim a gente vai caminhar para um trânsito mais fluido, mais transparente, não só na engenharia de tráfego, mas também na própria gestão em si.